Hello, hello, and welcome. Eu sou a Teacher Blá e hoje eu estou ao vivo com você para a nossa live semanal. A live de hoje é sobre English Rebels. Então, talvez você está pensando, mas Teacher, por que você está falando assim? Eu acabei de começar um tratamento, um aparelho aqui na boca, por isso eu tenho um pouquinho de dificuldade a falar no momento. Dizem que vai parar eventualmente, mas por agora eu tô com algumas dificuldades na fala. Então, se não é difícil o suficiente falar português como língua estrangeira, agora eu estou falando português como língua estrangeira e com a língua presa. Então, guys, hoje temos uma live super importante. A live de hoje é sobre the English Rebels. What is an English Rebel? Então, English Rebels são os verbos que não seguem as regras, né? Então, igual que as pessoas, a gramática, né? É parecido com a sociedade, né? Temos regras para seguir. Mas sempre existe pessoas que não vão seguir as regras. E essas pessoas na gramática são os verbos. Então, existem verbos que você precisa aprender, verbos extremamente importantes, verbos que você não consegue viver sem na língua inglesa, que não seguem as regras. Então, tem escolas tradicionais que vão dizer para você, tem que aprender as regras e vai dar certo para você. E daí, o que você vai fazer sobre os verbos que vamos aprender hoje? Na primeira parte, English Rebels parte 1, eu ensinei 5 verbos que você não consegue viver sem. Então, os verbos que eu ensinei eram be, have, do, say, get e make. E hoje eu tenho mais. Mas enquanto estamos esperando a galera entrar na live, por favor, eu tô curiosa. Com quem eu estou falando hoje? Então, pode me dizer aqui nos comentários de onde você está assistindo. Para quem não me conhece, eu sou a Teacher Blá, professor de inglês com mais de 8 anos de experiência ensinando inglês. Quase 5 anos, meu foco tem sido somente brasileiros. Então, eu descobri ao longo da minha carreira que existe dificuldades específicas, dependendo da nacionalidade da pessoa. Então, eu já ensinei pessoas falantes espanhol, né, no Chile, pessoas chilenas, argentinos, venezuelanos. E daí, depois, eu comecei a ensinar para uma escola chinesa, onde a maioria dos meus alunos eram chinês ou japonês. Então, né, eu descobri, ó, as pessoas que falam espanhol têm X dificuldades no inglês. E agora, os falantes de chinês, japonês, têm outras dificuldades. E daí fiquei pensando, nossa, sabe, que tem escolas de inglês, por exemplo, na Irlanda, que estão ensinando inglês para todo mundo. Mas não seria mais eficiente e legal para nós ensinar inglês com a língua nativa, pensando na língua nativa, né? Porque se você está pensando com sua língua, com sua língua nativa, daí sim você vai descobrir rapidamente o que você precisa focar para fazer o inglês ficar mais fácil para você. Por isso, agora meu foco é 100% brasileiros, falantes de português. E agora, claro que eu estou morando no Brasil, sou irlandesa, morando no Brasil, eu tenho a meta de fazer a vida dos brasileiros na Irlanda mais fácil, né? E a vida dos brasileiros na Irlanda fica mais fácil como? Com a fluência em inglês. Tem muitos alunos que moram na Irlanda faz muitos anos, ainda não falam inglês. E essas pessoas não têm a possibilidade de uma vida plena no exterior. Por quê? Porque essas pessoas acabam sentindo sempre como, né, uma pessoa ou um peixe fora da água, né? Porque você está num país onde, né, você tem tua casa, tua família, tudo, mas as pessoas ao redor não entendem você e você não entende eles. Então a vida fica mais fácil, né? Oportunidades menos. E sim,
E o mais tempo que você deixa sem o inglês na Irlanda, mais dificuldades você vai passar. Isso não significa que as pessoas fluentes em inglês não passam perrengue no exterior. Passam. Eu passo muito perrengue, né? E eu me considero fluente em português. Ontem eu fui no banco. Eu quase nunca vou no banco, né? Não é um lugar que eu frequento bastante, né? E o que aconteceu? Eu fui no banco, entrei e meu marido falou para mim assim: ó, tem que botar suas coisas aqui nessa coisinha, né? Na porta, que é diferente. Na Irlanda a gente não tem essa situação de separar nossas coisas antes de entrar no banco. Então pensei: tá bom. Botei minhas coisas, show de bola. Daí meu marido saiu e eu precisava esperar para assinar um documento. E daí, né, na saída, eu pensei: ó, agora eu sei o que fazer. Então eu fui lá nesse portãozinho que tem na porta para botar minhas coisas de novo e eu não achei a porta. E eu percebi que a galera tava olhando para mim, tipo. E daí eu, né, caiu a ficha, né? Eu descobri que eu não preciso botar minhas coisas na caixinha quando estou saindo do banco. Então, isso é só um exemplo de quanto um imigrante passa perrengue, né? Acontece todo santo dia, independente do seu nível. Mas os perrengues diminuem para quem fala língua, né? Porque essa pessoa tem independência, sabe? E tem a possibilidade de, mesmo não entendendo uma coisa, como uma coisa funciona, você tem a possibilidade de perguntar, né? Então, guys, let's see here. Elifas de Mato Grosso, que show, que show. Kleber em Cork, welcome Kleber. Ah, oh, muito obrigada. Eu não sei como falar seu nome, é CSA Cloran, mas muito obrigada. Rathkeel, County Limerick, show de bola. Josiel tá na Irlanda. Kira's in Longford, hi Kira. Minha irmã tá aqui, eu acho que ela tá praticando o português dela, será? Hey guys, welcome. Thanks for being here, guys. Maicon, brasileiro na Irlanda, recém-chegado. E Maicon, você fala inglês? Gilson, in Limerick, hello, welcome. Ah, professor, só tenho uma coisa a dizer. Você é maravilhosa. Eu moro em Wicklow. Oh, muito obrigada. Wicklow é muito bonito. Você já foi para Glendalough? Eu adoro. É um lugar maravilhoso. Israel, estou em Bir. Uau, uau. Básico, Michael. Então, pessoal, que bom que vocês estão aqui comigo hoje. É, vamos dar uns dicas aqui nos comentários para o Maicon, que eu tenho certeza que tem muitas pessoas que estão morando na Irlanda faz tempo. Mas eu vou dar minha dica, Maicon. O primeiro ano é sempre o mais difícil. O primeiro ano é onde você está tentando entender por que o país onde você está é assim. Então não se preocupe, quando você passa perrengue, é normal. E vai melhorar, vai ficar mais fácil com o tempo. As coisas vão ficar cada vez mais normal. As pessoas você vai começar a entender melhor. Então, o primeiro ano é difícil. É difícil mesmo. Não é fácil. Mas, para quem consegue passar o primeiro ano, o segundo ano é bem melhor, na minha experiência. E eu já morei em vários países, tá? E lembra que temos choque cultural, que é uma coisa totalmente normal. Que, né, durante o choque cultural tem altos e baixos para nós, que estamos, nós imigrantes em outro país. Até eu fiz uma live umas semanas atrás sobre Maicon. Se você não assistiu, recomendo, porque é informação importante, né? Porque às vezes a gente acha: nossa, meu Deus, o que que eu fiz aqui no país? O que que eu tô fazendo aqui? Por que eu larguei tudo para estar aqui? Agora eu estou aqui, não tenho dinheiro para voltar. O que que eu deveria fazer? Isso é normal, isso é uma fase, porque começa com a fase de lua de mel, que você chega no país e você acha tudo bonito, tudo legal, e quando essa fase termina, quando começamos a trabalhar, pagar conta, encontrar casa, daí começa outra fase, uma fase bem mais difícil, que é uma fase de negociação,
onde estamos se questionando em tudo, sabe? O que eu estou fazendo? Por que eu fiz isso? Por que as pessoas estão assim? Por que o clima está tão ruim? Por que minha casa não é do jeito que eu quero? Por que não tem churrasqueiro? Por que não tem lavanderia, sabe? Começa a questionar tudo, né? Então, guys, Maicon falou que ele achou interessante aprender com uma nativa. É interessante aprender com quem fazer você aprender, sabe? Então, tem muitas pessoas que têm preconceito, que dizem, ó, eu preciso aprender inglês com nativo. Isso não é verdade. Você precisa aprender com uma pessoa com quem você se identifica. Então, se você se identifica com um professor brasileiro que faz você conversar e faz você melhorar, isso também é top. Então, tem muitas coisas para aprender. Nativo ou nativa vai fazer você se desafiar, né? Porque é uma coisa, nossa, meu Deus, essa pessoa é daqui. Essa pessoa entende 100% como estão as coisas aqui. Mas a nativa não entende sua jornada do mesmo jeito que o brasileiro. Que o brasileiro está aprendendo inglês também do zero. Então é bom ter os dois. Aqui na escola a gente trabalha com professores nativos e não nativos. Professores que falam português e não falam português, porque é importante para você ter acesso de os melhores de tudo. E não tem, existem muitos professores nativos no mundo que estão basicamente, eu falo inglês nativo, então eu sou professor. Não. Professor, professora precisa ir na universidade, fazer os estudos, aprender como ser professor antes que, né, se tornar professor. E lamentavelmente, muitos nativos não acham importante fazer isso. Então, quando você está procurando um professor, professora, né, pede histórico da pessoa, vê se você gosta da pessoa, será que você está à vontade com a pessoa, será que você está aprendendo com a pessoa, porque existem professores bons e ruins, independente da nacionalidade. Okidoki. Valdir, eu estudei em Galway com um professor britânico, aprendi muito, graças a Deus. Que bom, parabéns. Okidoki, guys. Então, hoje eu estou aqui para falar para vocês sobre os verbos irregulares. Temos muitos, tá bom? Estou aqui para falar sobre os verbos mais importantes. Então, esses verbos você não consegue viver sem, porque são verbos que usamos em todas as conversas, sabe? O básico dos verbos. Então, agora, eu já ensinei para vocês, eu acho que foi 2 ou 3 semanas atrás, do verbo to be. Have, do, say, get, and make, né? Então, I am a teacher, no passado, I was a teacher, né? I have a husband, no passado, I had a husband. Ou do. I did a workout today. Eu fiz um treino na academia no passado. Ou I do a workout every day. Eu faço todos os dias. Say. My teacher always says nice things about my English. Meu professor sempre fala coisas boas sobre meu inglês. Mas ontem, my teacher said great things about my English. Yes? Cool? E finalmente, get, né? Get é um verbo tão versátil que realmente dá pra fazer uma live só sobre get. Então, claro que você precisa treinar todos os significados do verbo get. Mas, por agora, vamos saber que o passado de get é got. Okidoki. Então, o mais importante da aula de hoje, se você lembra uma coisa da aula de hoje, eu quero que você lembre isso. Muitos professores em muitas escolas vão dizer para você que você precisa decorar regras gramaticais para ficar fluente em inglês. E os verbos irregulares vão mostrar para você que isso não é verdade. Porque se você precisa aprender e decorar regras gramaticais, no caso, teoria, para ficar fluente, o que você vai fazer sobre todos os verbos irregulares que existem? Porque sempre que tiver regra, tem coisa que não segue as regras. Tá bom?
E agora vamos falar sobre os próximos verbos, tá? Então, o próximo verbo de hoje eu vou falar é o verbo to go, ok? To go, to go. I go shopping once a month. Eu faço minhas compras uma vez por mês lá no shopping, in the shopping center, ok? Desculpa, tava lendo um comentário aqui, eu vou voltar. I go shopping once a month in the shopping center. Eu vou fazer minhas compras uma vez por mês no shopping, né? E lembra, guys, shopping center, shopping. Shopping é fazer compras. Shopping center é o shopping, tá? Então, isso acontece muito, mesmo os alunos mais avançados falam pra mim, ó, yesterday I went to the shopping. Isso não é um lugar. O shopping não é um lugar em inglês. É uma coisa que você está fazendo, uma ação, shopping, fazendo as compras. Então, shopping center, em inglês da Irlanda, em inglês britânico, a gente fala shopping center. Em inglês dos Estados Unidos, eles dizem shopping mall, or the mall, ok? Então, isso é muito importante, guys. Então, agora eu quero saber para você, de você, a última vez que você foi fazer as compras, the last time you went shopping. E eu quero ver você usando esse verbo go no passado. Então, isso, guys, isso é a melhor maneira para você aprender como usar os verbos em inglês. É usando. Ó, tu encontra um verbo novo, tu bota uma frase e você fala em voz alta. E depois você pode começar formando outras frases relacionadas à sua vida, as coisas que você se importa, para realmente gravar essa informação, conseguir usar numa conversa e criar essa, como posso dizer, essa histórico na sua cabeça e na sua boca para conseguir usar de novo. Porque hi guys, desculpa, caiu. Recebi uma ligação, peço desculpas. Agora eu botei o meu celular em Do Not Disturb. Mas sim, voltando para essa pensamento que estamos pensando em grupo aqui, que não vamos, né? Eu lembro, eu vou voltar para meus dias da escola, onde eu estudei espanhol e francês na escola. E o que a gente aprendeu na aula de francês. A gente aprendeu como os verbos terminam. Então, conjugando os verbos só com o final do verbo. Então, a gente falou assim, ó. E-S-E-O-N-S-E-Z-E-N-T. E-S-E-O-N-S-E-Z-E-N-T. Então, nem os verbos estávamos treinando como o final dos verbos para nós decorar a conjugação do verbo. Mas nunca chegamos a conversar ou usar esses verbos numa conversa. E por isso, tem muitas pessoas que passam a vida inteira aprendendo inglês e nunca fica fluente. Porque a pessoa está aprendendo teoria ao invés de aprendendo como usar o verbo. Então, hoje estamos usando o verbo. Tá bom? Ok, guys. Então, vamos ver um verbo. To go. No passado. Forma uma frase aqui e vamos ver. Ô, Maicon, eu acho que você deveria estar estudando com nós, hein? O Maicon pediu o que eu acho sobre uma escola com professor falando somente em inglês. Então, isso depende do seu nível, Michael. Se você está começando do zero, ou você está no básico, e você não consegue desenvolver uma conversa básica, e não consegue entender o que as pessoas estão dizendo, realmente é muito mais difícil para você fazer um curso 100% em inglês. Isso não significa que é impossível. Quando eu trabalhava para uma escola chinesa,
Eu ensinei iniciantes 100% em inglês. Mas eu vou te dizer que a jornada foi bem mais longa. Então, se você está... Por isso, a gente foca 100% no brasileiro, no português, porque a gente entende a sua língua nativa. Então, estamos pulando uns passos. A gente consegue explicar as coisas para você com mais agilidade, para você conseguir começar seus treinos já. Então, eu não estou contra uma aula 100% em inglês para iniciante. Mas eu não acho a maneira mais eficiente. Talvez seria interessante para você fazer uma aula onde o professor fala sua língua, mas o professor deveria estar usando o inglês na aula. Eu não estou dizendo que deveria fazer uma aula de inglês em português. Eu faço essa live aqui 100% em português porque tem muitas pessoas aqui, muitos seguidores que não aprenderam inglês ainda. Mas quando você entra na sala de aula aqui em Blá Blá English, o professor vai só usar português em caso de emergência. Mas esses casos de emergência acontecem com frequência, porque o aluno tem dúvida. E se o aluno é iniciante e tem dúvida, e não fala a língua, e o professor não consegue falar a língua do aluno, essa dúvida fica para depois, ou fica para sempre. Só se o aluno tem a motivação no coração de voltar para casa, começar a pesquisar sozinho em casa, porque é possível, né? Eu aprendi português através do espanhol. Eu aprendi português no Chile. Então, eu não tinha minha língua materna quando eu aprendi português. Mas eu tinha uma referência, sabe? Eu consegui, ao menos, fazer pergunta sem preocupação, porque eu era iniciante que não sabia absolutamente nada. Na primeira aula do português eu fiz, eu aprendi como falar olá, tudo bem, tudo joia, tudo ótimo e só. Porque é muito difícil, né? A gente aprendeu como cumprimentar, porque a pronúncia é difícil, a estrutura é difícil. Tá tudo difícil no início. Então, tudo que você pode fazer para facilitar sua vida, eu recomendo. Ok, let's go. I went to the cinema at the weekend. Yeah, super, what did you see? Michael, as escolas aqui na Irlanda somente em inglês, sim. Isso é uma dificuldade mesmo. A gente tem vários alunos que estudam com nós à noite, mas estão fazendo curso de inglês full time, né, integral na Irlanda o dia inteiro. Então, os alunos estudam na escola tradicional durante o dia, porque precisam para o visto. E daí, na noite, vêm estudar com nós para treinar a conversação. Então, isso significa que não tem escolas boas na Irlanda? Não. Eu não estou falando isso. Mas as escolas de inglês na Irlanda não têm o foco do brasileiro. Tem o foco de todo mundo. Então, você vai fazer uma aula com japonês, com chinês, com pessoas de países árabes, sabe? E tá todo mundo com dúvida diferente. Todo mundo perdida, juntos, que é legal também. É bom para fazer amizade, né? Mas é tudo depende das suas prioridades. Minha prioridade em português foi sempre conversar. Então, eu optei para treinar minha conversação desde o primeiro dia. Okidoki, guys. Então, eu tô já vendo as respostas aqui. E parabéns, guys. O passado do go é went. E você não pode evitar. Você não pode aprender uma regra sobre. Então, você pode começar a contar o que você fez durante a semana. Ou você, uma coisa, uma dica muito, muito legal, uma coisa que muitos professores aqui na escola fazem, eu faço também, é ter uma caderna e no final do dia escrever o que você fez. Então, esse resumo do seu dia vai ser simples, se você tem um inglês básico, vai ser muito detalhado, se você é avançado, mas vai ser um treino excelente, porque você está falando sobre sua vida. E como você está aprendendo inglês, você, mais que tudo, precisa saber como falar sobre você. E depois,
Segundo mais importante, comida. Você e comida. Se você consegue falar sobre você e comida, você consegue uma vida, né? Relativamente bom na língua inglesa, na minha opinião. Michael, I went last week in the shopping center. Super. Eu vou trocar uma coisinha aqui na sua frase. Last week, semana passada, I went to the shopping center. To. Então, temos que usar essa to, essa preposição de to para mostrar que você começou num lugar e foi para outro. Então, é como se fosse, semana passada, eu fui para o shopping. I went to the shopping center. E, guys, o Maicon tá aqui pedindo sobre as escolas na Irlanda. E eu sei que tem pessoas aqui que querem estudar comigo online. Então, caso que você gostaria de mais informações sobre as próximas aberturas das vagas, que as vagas estão fechadas no momento, você pode escrever aqui nos comentários TAC, T-A-C, que é a nossa método de ensinamento, The Art of Conversation, ou a arte de conversação. Se você manda aqui essa palavrinha, daí você vai receber as informações no seu inbox. Okidoki? Let's see. Denise, hello, welcome. Sou uma sua aluna e adoro as aulas. Me sinto muito à vontade e todas as pessoas falam que meu inglês melhorou muito e está bom. Isso me motiva muito e é uma grande motivação, não é? Quando as pessoas começam a notar que você é mais apto para uma conversação. Isso não tem. Isso até me dá goosebumps, né? Eu não sei como falar. Me arrepio. Eu não sei como falar. It gives me goosebumps quando o aluno fala isso para mim. Eu entrei no curso e desde que comecei, eu estou sentindo confiante. Ou as pessoas ao redor, melhor ainda, estão percebendo que meu inglês está melhor. Isso é top. Isso é top. Parabéns, Denise. O crédito é 100% o mérito, 100% seu. Teacher, quando usar in? Então, você vai usar in quando você está dentro de uma coisa. Então, agora, I'm in my office. Estou dentro do meu escritório. Oh, yesterday, I was at the gym. Eu estava na academia. I was at the gym. But, when I was in the gym, I saw my friend, quando eu estava dentro da academia, eu vi minha amiga. Então, pode sempre usar in quando você está pensando que você está dentro de um lugar fechado. Normalmente tem paredes, o teto, mas também pode ser in a car, in a box, in the woods, né? Na floresta, in the woods. Espero que ajude. Se não ajudou, Rodrigo, pode me mandar mais uma mensagem aqui. Oh, excellent, Valdir. Eu também quero estudar com você. Arrepia, sabia que era algo assim, né? Natália, muito obrigada, me arrepia. Gives me goosebumps. Então, guys, super. Let's go to our next verb, ok? A gente já aprendeu hoje que go. No passado, eu went. So, I go to the gym 3 times a week. Eu vou para a academia 3 vezes na semana. I went to the gym this morning. Eu fui na academia hoje de manhã. Show de bola? Okidoki. Então, vamos ir para mais um verbo que você não pode viver sem. E esse verbo é saber ou conhecer em inglês. E o verbo é know. Know. Aquele verbo que buga na cabeça porque tem K no início. Know. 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 Então, K-N-O-W. Mas a pronúncia como se fosse não. I know. I know. Yes? Rodrigo, quero fazer o curso, teacher. Como faço? Escreve nos comentários TAC. T-A-C. Eu vou botar um pin aqui. Escreve nos comentários TAC e você vai receber as informações sobre o curso, tá bom? Yeah, Rodrigo, essa informação vai chegar no seu inbox agora. Okidoki, let's go. I know your name.
I know how to ride a bike. I know the verb to be. Yes? I know how to speak English. Então, agora eu vou contar uma história sobre as últimas semanas que eu tive, tá? Nas últimas semanas, minha irmã estava aqui no Brasil. Ela passou 3 semanas com nós. E durante essas 3 semanas, eu falei inglês o dia todo, todos os dias. Eu trabalhei pouco. Então, né, na minha equipe aqui no Brasil, temos bastante falante português, né? Então, eu normalmente tenho a oportunidade de falar português. Mas como minha irmã estava aqui, eu não fiz academia, não fiz jiu-jitsu, ou fiz muito pouco. Não trabalhei. Então, mesmo morando no Brasil, eu estava com pouco contato com a língua portuguesa. E o que aconteceu? Eu acabei esquecendo. É pouco tempo, né? 3 semanas. Mas ontem eu voltei no jiu-jitsu. Nossa, eu não entendi o que o meu professor estava falando. Eu estava sendo estrangulada e ele estava me dando um dica e eu estava olhando para ele pensando, nossa, pelo amor de Deus, fala inglês, cara. Porque é isso. O inglês é perdível. Uma língua estrangeira é super perdível. Então, podemos falar I don't know how to speak English. But when I was a child, I knew how to speak English. Né? Eu sabia como falar inglês como criança, mas no momento eu não sei. Então isso é super possível para você perder sua fluência. As pessoas acham que isso não acontece, né? É como se fosse andando de bicicleta, seu inglês é para a vida. Não é. É uma habilidade física que precisa treino. Isso não significa que você sai dos treinos, sai do inglês para muito tempo e volta. Você vai começar a lembrar tudo. As coisas vão voltar. Você tem um histórico no cérebro, num lugar, de tudo que você aprendeu. Mas se você não está treinando, você vai perdendo. Dia após dia, vai perdendo sua fluência. Isso é normal, tá bom? Ah, thank you, Maicon. Conosco. Thank you very much. Viu, pessoal? Fazer o quê? I knew that, but I forgot. Eu sabia, mas esqueci. Não, eu tô brincando. Eu não sabia. Tipo, eu acho que aprendi uma vez que eu deveria falar conosco, mas esqueci. I forgot, né? To forget. Lembra, a gente treinou o verbo get, né? Quando você acha a palavra forget, você pode conjugar como se fosse o get. Então, I forget, I forgot. Esqueci, I forgot. Okay, guys, excellent, super. So, I knew. So, the past, the present is I know. And the past is I knew. Então, o que você vai fazer com essa informação? Você vai formar uma frase sobre uma coisa que aconteceu na sua vida. Uma coisa que te interessa. Não uma coisa que você, tipo, fulano knew how to make a cake 5 years ago. Não, tu gosta de fulano? Se você não gosta, não fala sobre ele para aprender esse verbo. Fala sobre uma coisa que você não vai esquecer. Uma coisa importante. E daí vai ficar fácil para você encontrar essa frase na sua cabeça e trocar as palavras para usar a conjugação certa, tá bom? Então, hoje falamos sobre get, falamos sobre go. Yes, we're talking about get, we're talking about go, we talked about know, yeah? E agora, vamos para... Oh, desculpa aqui, minhas anotações. Vamos falar sobre take. Take. Então, take, o verbo take, é um verbo muito importante. Você vai usar sempre. É um outro verbo, né? Que você não consegue viver sem. No primeiro curso, a gente tem 5... a gente tem white, blue, purple, brown, black. 6! Esqueci. I forgot. We have 6 modules. Temos 6 módulos no curso aqui de conversação. No primeiro módulo, eu tô já ensinando várias frases com o verbo take.
take a seat, take a shower, porque a gente usa muito, é muito importante. Mas agora, só no segundo módulo, a gente vai ensinar como usar esse verbo no passado. Então, no primeiro módulo, a gente ensina você como formar frases, como usar o inglês, no caso, como pronunciar, como treinar os músculos faciais para usar o inglês, porque o inglês é muito diferente do que o português. Não é que você tenha as palavras escritas em inglês que você consegue falar, não. Nada a ver, o inglês é muito diferente. Então, o que vamos fazer? Michael, me too, I need to take a shower. Woo! It's 20 to 6 here, 20 para 6 aqui, então tá na hora, né? E aqui no Brasil, né, vocês sabem que precisa uns 10 banhos no dia porque a umidade tá... We need to take lots of showers in Brazil because it's very humid. We feel dirty all the time, right? You get in the shower, you leave the shower, you feel dirty already, right? Ah, ok, Natália, não consigo entender o take off e take out. Então, isso são phrasal verbs. O que é um phrasal verb? Phrasal verb é um verbo com uma preposição que a gente junta, e quando você junta essas duas palavras, muda totalmente o significado da palavra. Então, take é tomar, né? Take a shower, tomar um banho. Mas take off. For example, oh, this t-shirt is too hot. I'm going to take off my t-shirt. Take off. Oh, I didn't want to wear a hat, so I took it off. Eu tirei. Né? Então, take off, quando você junta take e off, significa tirar, mas também, só para confundir a vida, né? Também, take off é quando o avião sai do chão. Eu não sei como falar. Será que é desembarque? To take off? Sabe que tu tá no chão. E daí começa a voar. Take off. Prepare for take off. Take off. E daí take out também, né? Take off. Tirar a roupa. Uma coisa que está... It's on you. Está... tocando as partes, seu corpo, tá fora, né? Roupa, joia, óculos, chapéu, boné, calçado, né? Isso tudo tu vai tirar, take off. Mas daí, take out é também tirar, mas é de outro lugar. Então aqui eu tenho, ó. Deixa eu ver aqui. My handbag. Agora, I'm gonna take something out of my bag. Lipstick. I took out my lipstick out of my bag. So, I took off my hat. Eu tirei meu chapéu. Mas eu tirei o batom da minha bolsa. Não sei se isso ajuda... Mas take off é quando está no seu corpo. Take out é quando está dentro de uma coisa e você tira de lá. Take out. Espero que ajuda. E também na Irlanda a gente come bastante takeaway, né? Takeaway, que é comida para levar. A gente tem esse costume de comer comida chinesa, comida indiana, comida estrangeira, né? Nos restaurantes na Irlanda, tu não encontra comida irlandesa. Só se você vai num pub que tem comida. Mas a maioria dos restaurantes tem comida dos outros países. E quando você pega essa comida para levar, para viagem, daí é takeaway na Irlanda. Mas no inglês americano, eles dizem também take out. Então, pensa nisso, né? Que você vai para um lugar e tira de lá. Take out. Espero que ajude. Ok, guys, super. Então, eu já mostrei para vocês que o take se torna took, né? Então, quando foi a última vez que você tomou um banho? Pode formar uma frase. I took a shower earlier. Ah, eu tava com febre, eu precisava medir minha temperatura.
I took my temperature. I took my temperature. Eu medi minha temperatura. Took, took, took. Okie dokie. Super sensacional. Ó, oh, difícil, pessoal, falar com o aparelho na boca. Sensacional. Okie dokie. Here we go. Vamos falar sobre to see. To see. I see you. Eu te vejo. I see you. I can see you. Eu consigo te ver. Mas eu vi você ontem. Tu não vai acreditar que eu vi. Como que eu posso falar isso em inglês? Como eu posso usar see, to see, no passado? Isso é uma coisa que buga na cabeça das pessoas. Esse é um verbo que, sabe? Não tem regra. É um verbo que precisa aprender. Juliano Dip in the house! Welcome, Ju! What a pleasure to have you here! Guys, aqui tá falando um aluno querido, Juliano, quer voltar a estudar comigo. Tô te esperando, Ju. I can't believe what I saw, Natalia. Exactly. She can't believe it. Ela não acredita o que ela viu. Só. E por que inglês é tão difícil? Eu não sei. Eu gostaria de falar com quem inventou a língua inglesa e pedir por que você está fazendo isso com nós. Mas também gostaria de falar com quem inventou o português. Meu Deus, que língua difícil. Mas é isso, guys. Só. E também só como substantivo, like as a noun. Só is... Ah, eu não sei a palavra, deixa eu pesquisar aqui. Sabe, é como se fosse um facão que você usa para cortar madeira. A big long knife. A saw. Let me see. A saw. Em português. A serra? Não. Machado? Serra? Aham, o Google falou serra. Deixa eu ver aqui. The lumberjack sawed. Aham, serra. Ok. Ok. With a saw. Serra. Show. Ok, o Google tá me dizendo isso. Serrote, machado. Olha, pessoal, eu confio em vocês, tá? Se você fala que é isso, eu acredito em vocês. I believe in you. I believe in you. Okay, guys, super. So we know, I saw this. Eu vi, mas I used a saw. Eu usei uma serra, né? Por isso, o inglês é louco. Tem palavras, tu acha que tu sabe a palavra, de repente a mesma palavra tem outro significativo e daí deu, bugou. Okidoki, vamos para nosso verbo número, não sei. Eu perdi a contagem. Mas um outro verbo, o próximo verbo, imperdível, que você não pode viver sem, que o verbo come, study English with me, come to my house, let's have a barbecue, come to Brazil, it's a beautiful country. Então, guys, você sabe esse verbo to come? Come, C-O-M-E, C-O-M-E, come. Então, no passado, seria o quê? Seria o quê? E o come e o go, às vezes, causa dificuldade para os brasileiros. Por quê? Porque os brasileiros falam assim, next week, I'm coming back home. E daí significa, semana que vem, eu tô voltando para casa, que em português faz sentido. Mas você só pode usar come, the verb come, quando você está falando sobre o lugar onde você está no momento. Então, se você está na Irlanda e você está voltando para o Brasil, daí você é going back and not coming back. Se você está na Irlanda e você quer dizer, oh, em 3 semanas eu vou voltar para a Irlanda, e você está na Irlanda, ah, sim, in 3 weeks I'm coming back to Ireland. Mas se você está na Irlanda e você está voltando para o Brasil,
Daí tu a going back. I'm going back to Brazil. Difícil, né? Mas é só prática, é só treino. Maicon came. Super. Maicon came to my class today. He's trained, he's studied. He came to my class today. Thank you for coming. Muito obrigada por vir estudar comigo. Thank you for coming. Super! Então você vai pegar esse mesmo verbo e você vai formar uma frase usando o verbo. Uma frase que você não vai esquecer. E daí essa frase se torna uma ferramenta na sua caixa de ferramentas. Ou ferramentas. É um ferramenta ou uma ferramenta? Até o Maicon falou, usou a palavra agora. Deixa eu ver aqui. Serra, ele falou. Deixa eu ver aqui. Perdi o comentário. Ferramenta, seguiu. Então você tem a caixa de ferramentas. Agora você está botando suas frases nessa caixa. E quando você precisar usar o verbo, você vai tirar sua ferramenta. Show. Maravilhoso. Opa. Uma ferramenta, obrigada. E eu acho que a coisa mais difícil do português é essa situação que vocês têm palavras femininas e palavras masculinas, sabe? Tipo, não dá pra saber. Sabe, ó, uma flor. Ah, eu consigo imaginar que talvez uma flor é uma coisa feminina, show de bola. Mas daí a palavra feminino é uma palavra masculina. Bugou. Eu não, nem consigo explicar quanto isso buga na cabeça de uma pessoa. Nossa! Então, em inglês, não temos palavras masculinas, não temos palavras femininas. Então, nós, gringos, que lutem, né? E vocês que lutam com outras coisas, né? Que nem a palavra squirrel. Você sabe que é um squirrel? Todo mundo acha essa palavra muito difícil. Squirrel. Squirrel. Horror. A horror film. Show. É difícil, né, Ana? Muito, muito, muito. E daí, finalmente, vamos terminar nossa aula hoje com um verbo que você não pode viver sem. Eu sei, eu falei isso várias vezes na aula hoje, mas realmente, eu tô falando a verdade. Não pode viver sem. E o verbo é think. Think. Oh, mosquito. Ele vai me pegar, eu sei. Tu sabe que os mosquitos adoram sangue irlandês. Adoram. Eles me pegam, eles entram no meu quarto com meu marido e o meu filho no quarto e eles simplesmente ignoram os brasileiros e comem essa irlandesa. Eu tô de olho em você, mosquito. Não sei onde você foi, mas provavelmente tá comendo meu pé nesse very momento. Mas é isso. I think mosquitoes prefer Irish blood. Eu acho que os mosquitos preferem sangue irlandês. O que vocês acham? Vocês sabem? Ok, guys. Sim, Maicon, cuidado com a dengue. É um problema grande no momento. Dengue tá aqui. E eu achei vários desses mosquitos de dengue. Eu não sei como falar. AIDS. Não sei como falar. Eu sei como é escrito. Mas tem bastante aqui. Onde eu moro. Ok, so, I think, e no passado, agora, não é só um verbo difícil, porque nada a ver com a palavra no presente, mas também é difícil pronunciar. Tá bom? Então, não peguei. I think Brazil is a beautiful place. Moro num país tropical. I think Brazil is a beautiful place. But before I came to Brazil, I thought Brazil was something different. I had a different idea of what I would see in Brazil. I thought that everybody in Brazil was an excellent football player and can samba all day long. I thought that all Brazilians were supermodels, né? Todas as coisas que os gringos acham, que nunca visitou o Brasil e começa a achar que todo brasileiro é um supermodelo que joga futebol e samba o dia inteiro, né? Não, eu não pensei isso.
Mas eu tô só mostrando o uso do verbo think no passado, que é thought. E eu ia falar pra vocês hoje que os irlandeses não pronunciam TH. Então, você vai na escola de inglês e eles vão assim, think, thoughts, use your THs, guys. Se você não está pronunciando essa TH, você não está falando inglês. Então, fala para esse professor, vai lá na Irlanda e fala isso para a nação inteira, o país inteiro, inteirinho, porque os irlandeses usam o som de T para TH. Mas hoje, como eu tenho um aparelho na minha boca, eu preciso pronunciar do jeito perfeito para o inglês. Então, eu think, thought. Mas os irlandeses falam think, thought. Eu não consigo. É, eu acho que até semana que vem eu vou conseguir pronunciar tudo certinho. Mas eu não consigo. Mas a TH é como se fosse uma língua presa. Eu aprendi outra palavra sobre para língua presa, mas agora esqueci. É como coceio. Mas é, sabe quando você pronuncia a palavra com bastante S? Então isso eu think e eu thought também. I think you're beautiful. I thought you were a nice person. Eu pensei, eu achei. Então agora, pessoal, o que você vai fazer? Agora estamos, né, preparando nossa última ferramenta para a nossa caixa de ferramentas dos verbos irregulares. O que vamos fazer? Vamos formar uma frase usando thought. E lembrando que o thought tem TH ou UGHT. Então não se preocupe com toda essa letra toda que tem na palavra. Lembra, a pronúncia é muito importante, thought. Então você não vai pronunciar o G, H, é O, thought. E daí agora você vai formar uma frase. Pode formar uma frase sobre o que você pensou da Irlanda antes que você foi. Thought. I thought, blá, blá, blá. E daí pega essa frase, bota na sua caixa, fecha a caixa para hoje, porque a aula terminou. E lembra, guys, que as regras podem ajudar na jornada de fluência. Mas se você fica presa aprendendo teoria, seu inglês nunca vai sair do livro. Se você está aprendendo inglês para conversar, você precisa estar conversando. Ponto final. Não tem teoria no mundo que pode fazer você falar. É uma habilidade física que precisa treino, que precisa, né? É isso só. Ba, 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 ba. Você não vai aprender a jogar futebol lendo um livro e o inglês não é diferente. Uma habilidade física, músculos faciais, né? Estruturas diferentes, pressão. Tudo isso faz parte de uma conversa numa língua estrangeira. Então, para conseguir usar o que você está aprendendo, você precisa treinar sua fala na pressão. Com o tempo, essa pressão vai diminuir. Tá bom? Então, guys, eu só quero agradecer vocês. Eu fiquei muito feliz em ver tantas pessoas vindo para estudar comigo hoje. Eu sei que os verbos irregulares não é nada fácil, né? Ah, Maiken thought that English was more difficult. So, Maiken, you can say harder or more difficult, tá? Harder, super. But now you know it's easy, right? É questão de consistência, treino e só. Oh, teacher, o que é o segredo de fluência? O segredo de fluência é não desistir nas suas conversas. É isso só. 5 anos atrás, eu não falava nenhuma palavra de português. Zero. Não falava. Né? Eu lembro minha primeira aula, onde eu tava tentando falar tudo bem e ficando pensando, mas essa bem termina com M e daí eu deveria falar como se fosse um em, tudo bem, tudo bem. Eu voltei pra casa assim, tudo bem, tudo bem. E agora eu tô aqui, conversando com vocês. É isso, guys. É treino. Então, guys, thank you very much for an amazing class. Absolute pleasure to be here with you today.
E semana que vem eu estou de volta. Eu tenho uma aula maravilhosa para você. Semana que vem, nossa próxima aula, eu vou estar falando sobre a trauma do verbo to be. E o que você pode fazer para superar essa trauma. Porque eu sei que tem muitas pessoas aqui que têm essa trauma. Eu aprendi sobre a trauma de verbo to be quando eu me mudei para o Brasil. E meus alunos falaram, prof, nossa, eu passei anos na escola aprendendo o verbo to be e ainda não sei nada do verbo to be. Não se preocupe, eu tenho uma resposta. Mas a resposta é na próxima aula. Então, guys, 17 horas de Brasília, 20 horas na Irlanda. Thank you so much for being here, guys. See you next class. Bye-bye.